lugar de honra. Tô no lugar de honra. Ele nos observa e sabe que o esperamos. E ao partir do pão, os nossos olhos se abrem e reconhecemos quem tu és. Ao som da tua voz, os nossos corações queimam de amor. Amor. Nós arrumamos a casa, defumamos, faz a mesa, tome um lugar de honra. Nós arrumamos a casa, defumamos um lugar de honra. E aí, Rorão? E aí, Marção? Beleza? Tranquilo? Tá na live, benção. É? Imaginava que era lindo assim, teu noivo. Eu amo a minha casa, pode olhar. Olha. Ela ficou bonita agora na fogueira, hein? Vai aí. Eita. Queima Jesus! É só bater que eu vou abrir pra você entrar. Esse aqui é o nosso, a gente tocando. Não, sem fogueira eu vou ficar. Quero ver o frio resistir agora. É aquele que vocês foram. Lembra que vocês foram? Quem tá pegando aqui? Olha, posso dele? Não, o primeiro tempo ficou 0x0, foi. Já voltou? Oxi, tá 0, tá 0x0 ou tá 2x0? Seu Pai, nós te louvamos, Senhor, te agradecemos por essa... Aí. Pega um pouquinho, pega um banquinho aqui, ó. Vocês dois, pega um banquinho aqui. É bonito, tá bonito.